Este vídeo está sendo patrocinado pelo OneFootball. O OneFootball é o melhor aplicativo aí do mundo do futebol e você pode estar baixando gratuitamente no primeiro link da descrição. Tem para Android e também para iOS. Baixa lá, galera! Salve, galera ligada aqui no canal GaroTube! Hoje começa a tão aguardada semifinal do Campeonato Mineiro. E depois de uma semana de preparação, o Galo vai com mudanças para encarar o Boa Esporte, que foi campeão do interior após derrotar nos pênaltis o time do Tombense. Então, após dar chances para Elias e Terans na ponta esquerda sem sucesso, chegou a vez de Maicon Bolt ter sua primeira chance como titular. Ainda sem Adilson, que se recupera de desgaste muscular, o Galo deverá a campo com a seguinte formação: Vitor, Guga, Hever, Igor Rabelo e Fábio Santos, Zé Welleson, Jair, Luan, Casares, Maicon Bolt e Ricardo Oliveira. A partida será às 18 horas, com a estreia do VAR, o famoso e polêmico árbitro de vídeo. Lembrando que será o último jogo antes da decisão. Libertadores contra o Zamora já é na semana que vem, onde a vitória do Galo é obrigação. Um empate ou derrota praticamente desclassifica o Galo na competição. Acesse o vídeo sugerido no canto da página. Tem notícias importantes do Galo sobre Otero, Ângelo Romero, Elias, Ricardo Oliveira. Deixe seu like no vídeo, sua opinião nos comentários. E o mais importante, se não for inscrito, já se inscreva para não perder nenhuma notícia aqui do canal do Maior de Minas.